Muito obrigado, Sr. Presidente. Senhoras e senhores deputados, envelhecer ativamente é um direito das sociedades modernas. Diria mais, é um dever do poder legitimado promover a saúde e a qualidade de vida da idade sénior. O desafio já não é vivermos mais, é vivermos com melhor qualidade de vida. A nossa cultura hospitalar e vivência ao nível das instituições sociais permite-nos observar todos os dias milhares de idosos abandonados pelas famílias, outros tantos em estado de solidão absoluta e em condições físicas e psíquicas precárias. É necessário perceber que doenças como demências, depressões, perturbações do sono, transtornos urinários e articulares não são fatalidades, nem impedimentos para uma vida quase normal, mas uma oportunidade para uma readequação para uma vida diferente. É necessário retirar o rótulo socialmente estigmatizante de dispensável a todo o cidadão sénior, dando-lhe a oportunidade de transmitir aos mais jovens toda a experiência e sabedoria de uma vida social e profissionalmente ativa. É necessário estimular hábitos e atitudes comportamentais durante a vida, evitando assim os elevados custos socioeconómicos, quer pela elevada prevalência, quer pela elevada morbilidade que muitas das doenças da idade sénior podem provocar. Senhoras e senhores deputados, haverá melhor modo de avaliar a qualidade e a saúde de uma democracia do que olhar para o modo como esta trata os seus seres mais vulneráveis? Haverá melhor maneira de avaliar a qualidade de um Estado de Direito democrático do que monitorizar os ritmos que marcam a solidariedade intergeracional? É por isso que o 21º Governo Constitucional entende que é necessário criar um ambiente favorável ao envelhecimento ativo e saudável dos cidadãos. Neste sentido, propõe-se o Ministério da Saúde, em articulação com a rede social e as autarquias locais, promover a expansão e melhoria da rede nacional de cuidados continuados e de outros serviços de apoio às pessoas em situação de dependência, através do reforço do número de vagas em todas as suas tipologias, da desmaterialização do processo de referenciação, da aposta na resposta ao domicílio e no reforço dos cuidados paliativos. A ausência de coordenação política da rede nos últimos 4 anos baseou-se num investimento prioritário realizado em camas, 7.700 camas, em detrimento da domiciliação das respostas comunitárias, com evidente redução do número de vulgares em equipas de cuidados continuados integrados nos últimos 2 anos. No final de 2015, 6.700 lugares. Acresce uma elevada carência de respostas comunitárias na área dos cuidados paliativos, bem como na área da saúde mental em cuidados continuados. Em 2015, taxas de execução do número de camas programadas ficaram aquém do planeado. ARS Norte, 68%. ARS do Alentejo, 14%. Sendo muitas destas taxas de execução atribuíveis às limitações na área de cuidados paliativos. Atualmente, relembre-se, existem 31 hospitais que dispõem de equipas intra-hospitalares de suporte em cuidados paliativos. Senhoras e senhores deputados, é objetivo deste Governo, no ano de 2016 e de 2017, conforme consta do nosso programa de Governo, prosseguir com o reforço da rede de cuidados continuados integrados, criando mais 756 vagas até final de 2017, bem como incrementar o número de equipas de cuidados continuados integrados, da diversificação das suas competências, da criação de unidades de dia e promoção da autonomia e capacitação de cuidadoras. É ainda objetivo deste Governo, durante o ano de 2016, criar 45 equipas de cuidados continuados integrados, 19 unidades de saúde mental com 328 camas, 41 camas de unidades de cuidados paliativos com 7 equipas intra-hospitalares e 18 equipas comunitárias. Não esquecendo o reforço em 50 lugares, número estimado em câmaras de cuidados paliativos pediátricos. A formação pré e pós-graduada nestas diferentes áreas é também fundamental, sendo igualmente uma aposta deste Governo, como aposta é o Programa Nacional de Educação para a Saúde, Literacia e Autocuidados. Senhoras e senhores deputados, o Partido Socialista olha para lá das evidências, exerce
pedagogia cívica não baseada em facilitismo ou populismo político. Olha para lá dos entendimentos partidários por conveniências ou interesses corporativos. Senhora deputada Isabel Galriça Neto, ao acompanharmos estes diplomas do CDS-PP nestas matérias e ao abrirmos à discussão novas propostas em sede de comissão parlamentar, provamos que o nosso desígnio é o superior interesse dos portugueses e a saúde dos nossos séniores. É que num debate sobre envelhecimento ativo, falar de cuidados continuados e cuidados paliativos é perceber de forma responsável que a melhor maneira de prevenir a jusante é atuar a montante, no modelo de intervenção escalonada e gradualista que enquadra um diagnóstico multidimensional do idoso em Portugal. Como vê a senhora deputada Isabel Galriça Neto, não estamos virados para o passado. O projeto do Partido Socialista é um projeto de futuro. Muito obrigado.